final da adolescência, a gente virando adulto e vendo retrospectivas do Godard, do Bergman, do Antonioni, do neorrealismo italiano e tal, assim, a gente resolveu fazer cinema. E o Collor entra e a Embrafilme acaba e acaba no momento em que tem uma grande turma começando, vindo aqui ao CTAV para fazer cinema. Com o fim do cinema no Brasil, a gente tinha resquícios de uma política pública para cuidar do audiovisual. E o CTAV era esse local onde, mesmo com o fim do cinema, você tinha uma câmera, você entrava numa fila para usar uma câmera 16mm, você entrava numa fila para usar uma mixagem, e era o seu amigo que estava na frente, tinha outro amigo atrás de você na fila. Então, mesmo assim, com essa terra devastada, que era o cinema brasileiro no início dos anos 90, tava assim, aqui era um ponto de encontro, assim, era... você sabia que a câmera ia estar livre no final de semana, e aí... E foi possível fazer muitos filmes graças ao CTAV. Assim, tem um cinema brasileiro, e não só aqui no Rio, estou falando de cinema brasileiro de uma maneira geral, e aí pensando no pessoal do Sul, da Casa de Cinema, pensando nos pernambucanos, que já estavam fazendo... O pessoal da Bahia, de Recife, gente já vindo para cá, pegando a câmera aqui, levando para filmar uma semana no interior de Minas, trazendo de volta a câmera 35mm, a Eclair, a Reflex 16mm. Isso daqui era um lugar, o CTAV era um território de resistência dentro dessa energia ruim que tinha no início dos anos 90, assim, de acabou o cinema brasileiro. Aqui as pessoas se encontravam, pegavam equipamento, devolviam, avisavam umas para as outras. Então era um território de resistência. A gente tinha a consciência política de que não havia mais cinema no Brasil. A gente tinha noção das consequências do que o Collor tinha feito, mas a gente sabia que isso ia... Tinha uma intuição, uma força interna que falava assim, isso vai mudar um dia. E a gente estava certo.